Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Factory Town e nesse meio tempo descobri algumas coisas que provavelmente estão atrapalhando aqui o nosso layout, tá? A primeira delas é que não vale a pena fazer carne, já que a carne vale 6 moedas vermelhas e demora o... vale 6 moedas vermelhas e demora o dobro do tempo para ser produzido e o dobro dos recursos também, né? Ó, o frango usa 2, 1, gasta bem mais água também. Demora 10 segundos para produzir. E o frango, ele dá um a menos só. O frango. Então não faz sentido fazer a carne. A carne deve, só faz só se você for usar ela para fazer alguma outra coisa. Tá? Então vamos trocar aqui tudo para frango. E essa água que entrou aqui como? Aqui entrou aqui como? Ah, deixa eu especificar aqui que o item que tem que puxar é o frango para não dar zica. Cadê? Vamos fazer algumas alterações aí. Também tem mais alguns detalhes que eu tenho que passar para vocês. Aqui, frango cru, beleza. Aí, beleza. Também tem outra coisa que eu estava fazendo alguns testes e acabei descobrindo que a fazenda. Quando ela tá irrigada, que nem a fazenda aqui, ó. Quando ela tá irrigada, ela demora o dobro do tempo para produzir o cereal, tá? Quando ela tá irrigada. Então é bem melhor não deixar a fazenda irrigada. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui para vocês, para ficar mais fácil compreender. Cadê a fazendinha aqui? Vou colocar ela perto dessa daqui. Deixa eu ver. Ou era um bug, né? Não, é um bug, tá vendo? Ó, o tempo dessa daqui, ó. Dessa fazenda que tá irrigada, ó. Tá vendo o tempo de colheita de cereal? Ó. Ó, dessa daqui que não tá. Aquela já encheu, deixa eu esvaziar. Ó. Ó a velocidade que a barrinha sobe aqui, ó. Tá vendo? É 1,5 segundos. Já essa daqui que tá irrigada, ó lá, ó. Ó a demora. É praticamente o dobro do tempo. Tá, então não vale a pena irrigar a fazenda. E também não vale a pena irrigar a plantação não, e nem usar o fertilizante, tá? Porque é perda de tempo. É melhor você colocar mais locais para colher do que... Eita, o que aconteceu aqui? Ah, tá, tem que trocar a produção aqui, né, para galinha cozida. Tirar a carne aqui. Aí, beleza. Pronto. Então, vamos lá, no episódio passado, ah, já acabou a maçã. Sempre que você precisar fazer alguma coisa, por exemplo, que nem você precisa de fertilizante para fazer as hortas, você precisa de cereal para plantar cereal, então você coloca um armazenzinho e coloca um trabalhador para. Deixa eu ver se já deu certo a atualização. Já deu certo a atualização. Agora funciona assim, ó. Quando você clica num trabalhador, você clica no recurso, tá com o botão direito. E depois, ó, tá vendo? Você não precisa mais segurar o botão. Você clica com o botão direito ou com o botão esquerdo na onde você quer que ele. Não, é com o direito mesmo, desculpa. Clica com o direito no recurso e clica com o direito na onde ele vai levar. Tá? Agora tem essa animaçãozinha em volta, tá vendo? Sobe uma fumacinha. Olha lá, quer ver? Olha lá. Agora tem essa animaçãozinha de posicionamento. Então você clica com o botão direito no recurso, clica com o botão direito na onde você quer que ele leve. Tá? Agora funciona dessa maneira. Essa atualização saiu hoje, inclusive. Tá? Como é que ficou aqui a situação? A gente tá tendo entrega de carne para todas as casas, tá vendo? Todas as casas estão recebendo carne, então todo mundo tá ficando feliz por carne, tá? Qual é o nosso objetivo nesse episódio aqui? Todo mundo ficar feliz por trigo, tá? Não é necessário que seja pão nem sanduíche, tá? Pode ser só a farinha mesmo, já vai ser o suficiente. Então nós vamos fazer um sistema aqui automatizado para entrega de farinha. E deixa eu ver se tem algum legume aqui perto aqui pra gente. Tem sendo, ó, tem bastante batata aqui. Então vou fazer o mesmo esquema. Vou fazer um celeiro aqui, colocar alguém para ir. Clica aqui, ó. Agora é só dois cliques só, não precisa mais arrastar, tá? Vamos fazer também uma produçãozinha aqui deixa eu ver, de fertilizante separado. Edifício, preciso de um pasto. Tá? O pasto ele tem que ficar. O pasto não tem problema, tá? Ele tá.
irrigado, tá? É até bom que o pasto esteja irrigado. Só que na verdade precisa dar um espaço ali para aqui, isso. Um cereal, um moinho de cereal. E aqui a gente vai fazer alimentação animal e vamos usar esse trigo aqui para fazer alimentação animal. Saída aqui, um agarrador aqui. E aqui nós vamos fazer. Deixa eu ver. Eu poderia fazer couro aqui, né? Para ir adiantando algumas peças de couro. E aí já faz fertilizante também, mas gasta muito, né? É melhor fazer só o fertilizante mesmo. Fazer só o fertilizante aqui. Colocar alguém para entregar. Aqui é devagarzinho, tá? Aqui não precisa ter pressa. Clica com o direito, ele já vai automático. Aqui vai fazer o alimentação animal, vai mandar para cá pro pasto e do pasto a gente manda para. Eu poderia fazer silo já, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui a forja. Se eu fizer a forja, já libera o silo. Olha lá. E aí o silo cabe sem recurso e ocupa um espaço só. Deixa eu ver. Cadê? Silo, silo. Aqui, silo. Então, pode fazer o seguinte, ó, colocar um, dois, três, quatro silos aqui. Faz um esqueminha aqui de passagem e coloca para entrar com automação, com impulsor. E aí vai entrar em todos. Aí, ó. Agora quando encher esse, já vai entrar nesse, quando encher esse, vai entrar nesse, quando encher esse, vai entrar nesse, tá? Pra gente começar a acumular um pouco de fertilizante aí, pra gente poder plantar as outras coisas, tá? Aqui como é que tá? Eu deveria trocar para silos aqui também, né? Se eu colocar alguns silos aqui, eu acho que eles vão entregar também, quer ver? Deixa eu ver. Vou colocar alguns aqui, ó. Eu acho que eles vão entregar automático para cá. Precisa encher aqui também. Depois a gente usa tudo ou só transfere os recursos, tá? É bom sempre ir armazenando os recursos para depois não faltar. Ó, aqui eu tô armazenando batata, tá tranquilo. Depois quando tiver aqui o suficiente eu paro. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ó, tem maçã aqui que eu também. Mas a maçã precisa da plantação e para plantar eu preciso da forja. Tem cenoura ali também que eu poderia armazenar um pouquinho de cenoura também para ter as sementes. Tá, é sempre bom. Deixa eu ver o que mais. Tem erva também, seria interessante. Aqui erva tem bastante para lá, né? Tem erva aqui, eu preciso retirar essas ervas daqui, falar nisso. Eu posso fazer mais casas, então já vamos fazer para manter essa produção aí, essa felicidade. Aqui, deixa eu ver. Cabe mais. É, eu teria que tirar esse. Pelo menos essas três aqui, ó. Duas casas ali, dá pra fazer mais duas. Vou fazer 5 por 5. Então aqui já tá certo. E aqui falta mais uma fileira aqui, ó. Vou tentar tirar esse recurso daqui, acho que vai dar bom. Aqui os carrinhos estão se batendo, né? Deixa eu fazer mais um caminho aqui. Eu acho que esse aqui vai escolher em subir ali. Isso. Aí eu vou fazer aqui o seguinte: eu vou fazer um caminho obrigatório. Fazer um impulsor. Pra que. Deixa eu ver. Pra cá. Deixa eu ver se vai dar certo isso aqui. Vamos ver. Não, ele ainda tá escolhendo outro caminho ali. Deixa eu copiar aqui. Eu coloquei impulsor, disfarça. Foi mal. Pera aí. Já tirei o caminho errado. Aí. É sentido único, tá? E aqui, aqui. Até aqui tá bom. Vamos ver se agora eles vão continuar se batendo. O que que tá fazendo isso aqui? Ah, disfarce. Aí.
Pronto. Aí, agora eles param de se bater. Vocês vão fabricando pedra aqui para ir suprindo a nossa necessidade aí de material na loja comum, né? Vamos aumentar o nível dessas casas aqui o máximo que puder. E tem que tomar cuidado com o meu algodão. E acho que eu gastei tudo o algodão. Peraí, para de gastar meu algodão. Putz, eu fiquei sem plantar sem nenhuma semente de algodão. Ai, caramba. Eita, nós, e agora? Agora eu vou ter que achar outra pra poder plantar algodão, que senão vai dar maior trabalho pra ficar fazendo lã pra fazer pano. Aqui também estão tudo parado, já vamos liberar eles do serviço. Também já tá. Liberou bastante espaço ali em cima. A calha aqui também não faz sentido nenhum mais. A gente vai transformando o terreno e já vai. Já tudo aqui. Como é que tá aqui? Aqui não tem mais nada, aqui não tem mais nada. Deleta tudo aqui. Sobrou 7 algodão, mas não consigo tirar eles daqui. Isso que é o problema. Deixa eu ver se eu fizer aqui um silo. Vamos tentar fazer uma coisa aqui. Fazer um silo aqui. Colocar um agarrador. Vamos ver se ele consegue puxar os itens. É, ele vai puxar os panos, né? Ué, cadê os 7? O que aconteceu? Sete algodão que tinha aqui. Oh, o jogo me trollou agora, hein? Ah, ele produziu. Ai, droga. Isso aqui eu não posso deletar. Caramba, agora eu fiquei sem algodão mesmo. Eu tô cercado de deserto. Dificilmente vai ter algodão. Deixa eu comprar esse terreno aqui pra ver. Erva, erva, nada de algodão. Aqui só tem água. Piscina gigante aqui. Tá bom, vamos focar nesses cereais aqui, vai. Como é que tá a produção? Tem que aumentar o nível das casas. Aqui já tá tudo nível alto, aqui já tá tudo no máximo já, tudo nível 4. E essas duas aqui também. Sempre aumente o nível das casas, tá? Pra entregar materiais melhores, aumentar a felicidade e aumentar a sua produtividade. E aumentar a população, é claro, né? Então tá, tô entregando já carne em todas as casas. Todo mundo tá feliz de carne. Conferir aqui. Sim, todas as casas têm carne. E agora eu vou fazer uma plantação aqui de para entregar farinha. Parada aí. Depois pro próximo episódio a gente vai começar a parte da de fazer a forja para começar a entrega de automação de produção de madeira. Pra parar com esse negócio de ficar pegando madeira, dependendo da madeira do mapa para sobreviver. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou primeiro acertar esse terreno aqui. Acertar essa área aqui. A água é só pro pasto, tá? E para produção de papel, essas coisas. Esquece água para fazenda. Pelo menos é o que eu pude perceber.
E não vale a pena, tá? Cai demais a produção da fazenda. Ajeitar esse terreno aqui. Acho que tá bom. Aí também é bom entregar farinha para aumentar nossa produção de moeda amarela. Tem 3K, já passou a quantidade já de moeda vermelha, já passou a quantidade de moeda. Então vamos lá. Fazendinha, começar. Qualquer layout aqui, produzir trigo, produzir farinha, quer dizer. Se eu colocar uma distância para cá, eu vou entrar na área da outra fazenda ali. Aí eu não quero isso. Depois, mais para frente, conforme o jogo for avançando. Aí, conforme o jogo for avançando, deixa eu ver se é a área dessa fazenda. É isso mesmo, é isso mesmo. Conforme o jogo vai avançando, você vai ganhando cada vez mais produtividade, tá? E a fazenda vai ocupando cada vez mais área para pegar material. Tá? Então, toma cuidado aí para não ficar ocupando com muita fazenda um espaço pequeno. Tá, que senão elas vão começar a roubar o recurso uma da outra e no final das contas não vai dar, tá? Qual que é a proporção? Cada fazenda, se ela tiver com 100% da velocidade, ela precisa de 6 blocos de terreno de cultivo. Ué, cadê meus? Ah, no silo não conta? Como material armazenado, só conta no armazém? Tá de sacanagem. Virar para cá então. Vamos ver se agora dá. É bom saber, tá? Só conta no armazém, tá? No celeiro só, material disponível. No silo só armazena só. Então tá. Qual que é a proporção? A fazenda a 100% de produtividade, né, que é o básico, um trabalhador só, ela precisa de pelo menos 6 blocos de terreno cultivável para poder não parar de colher. Tá? Então, a cada 100% de aumento de produtividade, você precisa de mais 6 blocos. Tá? Então, eu vou começar aqui colocando. Deixa eu ver aqui, vou começar colocando aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Com isso aqui aguenta até 300%. Vou plantar aqui os cereais. Aí, beleza. Com isso aqui aguenta até 300%. Sem irrigação, tá? Sem irrigação. Se tivesse com irrigação, só precisaria de duas para cada 100%. Porém, a velocidade da colheita cai pela metade. Aí você coloca na balança aí e vê o que é melhor para você. Eu tava querendo fazer um teste a respeito da altura, porque eu sei que eu consigo puxar material com 4 de altura. Então, 1, 2, 3. E aí o próximo seria o quarto. Mas aí eu quero colocar já uma rampa pra cá assim, ó. Tá colhendo? Ainda não. Eu quero ver se essa rampa, se ela vai conseguir retirar o material. Vamos ver. Ah, tá. Tem que colocar o agarrador. Beleza. Dá pra tirar pela rampa. Eu achei que era só reto só. Então aqui deu um, dois, três, quatro com a rampa. E aqui eu coloco o andaime aqui. Um, dois. Eita, olha a perspectiva. Um, dois. Olha a perspectiva de novo. Perspectiva nesse jogo aqui engana demais, demais. Um, dois, três. Um, dois, três. Tá, que eu quero plantar embaixo. Eu quero usar o máximo possível da parte de baixo para plantar, para o late game, já pensando no late game. Eu vou fazer aqui um moinho de cereais para já fazer a farinha. Será que vai entregar?
Ótimo. Aí, perfeito. Perfeito. Um, dois, três, quatro. Deu quatro de altura, né? Aí eu não consigo construir aqui em cima com quatro. E é o máximo de altura que eu consigo tirar recurso. Se eu tentar fazer com cinco, eu acho que não sai. Um, dois, três, quatro. Não vai tirar, mas eu vou arriscar mesmo assim, só para ver se funciona. Vamos testar, né? O andaime. Uma plataforma e um agarrador. Aí, não sai, ó. É o andaime já aqui direto. Aí. Tá, então a produtividade dessas duas fazendas aqui tá muito baixa. Tá muito baixa por conta dela estar irrigada. Então não vale a pena irrigar. Pelo que eu vi até agora, não vale. Aqui vai produzir farinha. Já produziu, já tem 10 de farinha já. E aqui agora vou fazer mais um. Um agarrador. Daí, deixa eu pegar um andaime aqui. Um, dois, três. Estão fazendo várias mudanças no jogo, tá, ultimamente. Tá ficando bem melhor a parte de construção, de gerenciamento, essas coisas. E os vagazinhos eles estão arrumando. E aqui, farinha também. Tá, ela vai conseguir produzir o suficiente para até 300%. E agora eu preciso tirar isso aqui daqui e mandar para lá. Só que eu acho que essas plataformas aqui elas estão um pouco erradas. Deixa eu tirar isso daqui do caminho. Tá, tudo isso aqui que a gente tá fazendo agora é para entregar a cereal, tá? Eu vou passar essa produção aqui. Essa entrega, quer dizer. Carne, eu vou passar ela para cá. Deixa eu copiar isso aqui. A reta é essa aqui, ó. Então, vem até aqui. Certo agora? Aí. Dá pra cá. E pra cá. Entregar direto lá. Aí, beleza. E a próxima eu entrego aqui no meio agora. Uma altura mais baixa. Então aqui eu já posso remover tudo. Pegar os recursos de volta e poder utilizar na próxima. E. A gente vai desenvolvendo mais um layout. Dá para poder ter produtividade máxima na fazenda. Ainda mais agora que sabe-se que a fazenda diminui a produção com irrigação, em vez de aumentar, né? Mas fazer o quê? Ninguém tá aqui para julgar. Dá para ir até lá? Três. Aqui. Daqui a gente vai até lá. Tem por cima, tá? O mais por cima você for, melhor é para você ter uma área por baixo para trabalhar. Certo? Aqui. Daqui. Ótimo. Então, ok. Vou aumentar a produtividade dessas duas fazendas aqui embaixo.
tá 200%, tem que colocar mais área de colheita, né? Que senão. Mais terreno aqui. Aí. E agora. Plantar cereais. Que é bom você passar pela parte alta, fica tudo livre aqui para você aqui em cima. Olha, não tá produzindo o suficiente para suprir as duas, ó. Vamos aumentar aqui, ó. Eu coloquei para suprir até 300%. Então vamos. Eita, passei aqui. Aí, 290. Vamos ver se agora dá. E agora vai, hein? E agora o resto aumenta com felicidade, ó, tá vendo? Tá aumentando, já aumentou 42%. Vai aumentar mais, tá? Conforme foi entregando mais farinha, vai aumentando mais ainda a felicidade das outras casas. Então a gente já tem agora trigo. Deixa eu ver, trigo em todas. Sim. Trigo em todas, carne em todas. Ótimo. Aí, agora a produção de trigo aumentou bastante, ó. A saída aqui de farinha, ó. Perfeito. Só que faltou, né? Olha lá, nasceu agora, vamos ver se vai nascer outro até esse aqui acabar. Não nasceu. Vou colocar mais um pouquinho de terreno então. Aqui tá bom. Aí. É, na verdade deu, né? É que ele colhe aleatório, né? Se ele colhesse de um só até acabar, era bom. Se eu não me engano, quando tá irrigado, tá, além dele crescer mais rápido, ele cresce com mais, com 9. Quando tá irrigado, em vez de crescer com 7, ele cresce com 9. E se tiver com fertilizante, eu acho que cresce com 10. Não tenho certeza, depois eu vou dar uma olhada e eu vou confirmar, tá? Mas aqui agora ele tá suprindo a demanda, ó. Já tá, aumentou pra 43 a felicidade. E agora o nosso próximo objetivo, ó lá, todo mundo com trigo e. Trigo não, né? Com cereais e carnes. E agora nós vamos para frutas e legumes e depois queijos. Deixa eu ver se. Vamos pelo menos começar esse layout aqui até o termo. Então, essa área toda aqui embaixo aqui a gente vai utilizar, né? Depois, quando ela aumentar muito a produtividade dela. Então, deixa eu deixar delineado já aqui, ó. A área de produção. Deixa o pasto produzir um pouco mais ali. Deixar delineado já a área aqui de. Deixa eu ver se vai usar mais aqui. Ele, depois que acabar aqui, provavelmente ele vai vir pegar aqui, tá, os cereais. Cuidado com os trabalhadores pegando cereal no campo cultivado, porque se o trabalhador pegar o último cereal, perde a fazenda, tá? Aí você tem que plantar de novo. Então toma cuidado. 4. Deixa eu ver se já dá pra fazer alguma coisa. Não, precisa de 2 pra cá. Aqui é o limite. Então é daqui pra lá. Toda essa área de baixo aqui eu posso plantar. Aí agora deu. Agora tá boa a proporção aqui de produção. Estamos no máximo da nossa felicidade atual com o que a gente produz, né? Carnes e cereais. Aí o próximo objetivo agora é legumes. Eu tô plantando batata. Vai plantar batata, né? Deixa eu ver. Vamos acertar esse terreno aqui. Eita. Nivelar. Tem dinheiro à toa. Vou entregar só batata mesmo, tá? Não vou produzir nada com ela. Poderia fazer aqui, ó. A plantação da batata. Já que aqui tá tudo pronto. E a batata eu vou entregar direto. Capacidade de casa insuficiente. Ah, não. Fazenda, né? Aí, eu vou pegar a batata também no limite. Tá? No máximo que puder plantar a batata. Ainda sobrou um espacinho ali de distância. Tirar esse recurso aqui. Vou dar uma agilizada aqui, depois eu.
ponho de volta essa área aqui. Aí. Pra poder começar a plantar batata aqui. Vamos começar pelo delineamento aqui, pela área de limite, né? Que é aqui, ó. Fazer bastante. Aí. Vou botar batata aqui. Vou botar o máximo que der. Aí. E aqui a gente vai fazer o mesmo esquema. Só que eu acho que eu não poderia ter colocado a plantação aqui, ó. Eu tenho que começar fazendo uma estrutura. Deixa eu ver se vai dar. Opa. Pilar. É, não dá, tá vendo? Tem que remover o recurso. Podiam melhorar a ferramenta de remoção de recurso. A de movimentação é M, tá? Você aperta M, você puxa qualquer recurso que você quiser direto pro armazém. Com a tecla M. Então vamos lá, são três pilares. Um, dois, três. E o quarto pilar aqui já pode ser um arco, porque aqui eu não preciso puxar mais para cima. E essa altura aqui já é o suficiente. E... será que vai dar essa altura? Deu certinho. Se eu tivesse medido, eu teria errado. E... um agarrador. Tá, mas aqui a produção vai ser. Vai ser grande a produção aqui, né? Ué, não tá puxando? Ah, ficou muito alto. Estranho. Quantos deu aqui? Um, dois. Ué, lá puxei com quatro, não foi? Ah, eu usei rampa. A rampa fica um quadradinho mais baixo. Um, dois, três. E a quarta foi rampa, é verdade. Mas aqui eu não preciso de rampa. Aqui o terceiro aqui já pode ser... arco. Aí, 3 aqui tá bom de altura. Foi só deletar aqui, ó. E aqui continuar com arcos aqui nessa área. Tem mais um de altura aqui. Eita, que enrolação. Tirar mais esse, mais esse. Ficou coisa ali embaixo. Aí. Pronto, tira a batata daí. E com isso a gente completa a entrega de 3 segundos para colher cada batata. Acho que se a gente manter constante a entrega de batata, eu acho que vai entregar para todos. Mas eu acho que eu preciso melhorar um pouco essa proporção aqui de retirada. Tá vendo? Tá aumentando ali o espaço ali, ó. Eu tô em 150%. Vamos aumentar isso aqui para 200%. Vamos ver. Quase. Um pouquinho. 150. É o máximo. Não. 250. Aí, 250 tá bom. E ainda sobrou bastante população ainda. Estamos entregando então agora carnes, cereais e frutas e verduras.
Né? Olha lá. O próximo, no, aí no próximo episódio a gente fica com os laticínios, né? Provavelmente vou ter que tirar esse moinho de cereais, não tá fazendo nada. Porque aqui era a loja comum. Sai daqui. E esse bichinho sai daqui. Aí, a entrega tá ótima. Tá todo mundo recebendo já frutas, verduras, legumes, carnes e cereais. Ó, aumentou pra 60% já a minha produtividade, ó. Só de aumentar a felicidade, sem gastar população nenhuma. Tá vendo? Olha o tanto de frango saindo agora. Só de aumentar a felicidade. Lembra que tava saindo de um em um os franguinhos bem devagarzinho? Ó, agora. Quase incessante a produção de frango. Só de aumento de felicidade. É, caiu um de população, mas já já sobe de novo. Então, a gente se vê no próximo episódio. Já ir pra parte dos laticínios. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.